Bom, galerinha, vamos começar essa série agora nova, tentando ensinar, não, tentando inspirar vocês a criarem suas próprias receitas. A gente vem desde o início do canal aí, mostrando um pouco do processo, equipamento, como é que faz cerveja e tal, e tal, e tal. Só que é o seguinte, velho, nada contra quem compra receita. É legal, muita gente aí não conhece, não sabe o que fazer e tal, mas. Agora que você já começou a fazer sua cerveja e tal, você vai lá, compra o seu kitzinho, tá na hora de você pôr a mão na massa, velho. Tá na hora de você experimentar, aprender o que cada coisa faz, para você criar suas próprias receitas, velho. Não ficar dependendo de loja, se a receita do cara é boa ou ruim, velho, faz a sua. A sua vai ser melhor que qualquer uma, cara. É muito prazeroso fazer sua receita. Então, eu vou começar a partir desse vídeo a tentar mostrar para vocês como eu faço uma receita. Eu nunca comprei receita pronta. Eu sempre montei minhas receitas. E cada vez mais eu tenho me aprimorado, vendo os resultados, o que não ficou legal, eu mudo no, na seguinte. Vou aprendendo como é que é cada malte, cada levedura, cada lúpulo. É barulheira do caralho aqui, parece uma fábrica. E assim vou fazendo a cerveja. Hoje nós vamos falar de uma saison. A primeira que eu vou mostrar para vocês aqui, a receita é uma saison. A saison. Eu anotei ali, tá? Por isso que eu vou ficar lendo, porque senão eu não consigo decorar essas porra. É uma cerveja originária lá da divisa da Bélgica com a França. Ela era feita na época da colheita, a pionada lá tomar uma e se divertir durante a colheita, né? Ninguém é de ferro. Então era uma cerveja que era feita com ingredientes locais. Tudo que tivesse ali pela região, ervas, especiarias, o cacete. Os caras jogavam ali. Para dar um barato, barato assim, para os caras aproveitarem um pouco aquilo que tinha à mão, né? O dono da propriedade não ter que gastar muita grana. E os caras fazendo a cerveja ali com o que eles gostavam. Então, é uma cerveja que aceita muita coisa, né? É uma cerveja belga clara, né? Segundo o BJCP, ela é bem refrescante, muito atenuada, ela seca mesmo, moderadamente amarga, com final bem seco. Uma cerveja bem refrescante, bacana para o verão. A carbonatação tem que ser alta, né? É um que dá aquele crispzinho, aquela refrescância na cerveja. Então é bem alta a carbonatação. E ela aceita vários grãos diferentes da cevada, que é para aumentar a complexidade da receita, né? Muito aromática. A levedura tem um papel fundamental nessa cerveja. Ela traz características frutadas e condimentadas. E os lúpulos, preferencialmente florais, condimentados, terrosos, herbais, essa linha. Não muito cítrico, não é uma cerveja muito cítrica. Às vezes, as pessoas colocam alguma coisa cítrica durante a fervura e tal, para dar um toque. Mas se você deixar muito cítrica, vai lembrar uma witbier. Então a pegada é outra, a pegada mais de especiaria do que de cítrico, tá? Elas são cervejas, vamos dizer assim, da mesma, não vou dizer da mesma família, mas da mesma linhagem, assim. São duas belgas refrescantes e tal, mas uma tem uma pegada um pouquinho diferente da outra. São duas excelentes cervejas, mas são bem diferentes, tá? Eu começo a montar a receita pela levedura, porque a levedura ela vai dizer tudo a respeito do que você vai fazer, né? Então nós estamos usando nessa cerveja aqui essa YLB 8004 da Stilab, né? Essa levedura aqui que eu usei nessa cerveja. Falo eu usei porque a cerveja já está pronta, obviamente. Estou fazendo o vídeo de trás para frente. Essa levedura ela seca muito, esterifica muito. Uma cerveja é uma levedura que ela baixa. Vocês vão ver a minha. Vocês vão ver a receita aí, a OG dela era 1053, ela baixou para 1003, velho. Seca pra caramba. Fica até levemente ácida, com característica assim de saison mesmo.
Essa levedura especificamente aguenta até 12% de ABV. Ela é bem versátil, uma das mais utilizadas no mundo. Eu fermentei a temperatura ambiente, aqui estava por volta de 25, 27 graus o tempo todo. Ela ficou 7 ou 10 dias, porque aí eu fui para o Festival da Confraria, ela ficou aí fermentando. Quando chegou, aí eu tirei do balde, coloquei numa maturação rapidinha, a cerveja ficou um espetáculo. Eu usei, eu quis dar uma pegada da seguinte forma nessa receita. Eu queria uma cerveja bem condimentada, bem condimentada. Então eu usei Pilsen, malte Pilsen. Vou colocar toda a receita, mas eu vou dizer para vocês como é que eu pensei a receita. O malte Pilsen como base para dar aquele sabor característico, né? Mais maltado, mas não biscoito e tal. Então, o estilo tradicionalmente se usa o Pilsen. Eu usei centeio, que é para dar uma leve picância aí na levedura, na levedura, no palato. Usei um pouco de aveia e carapios, que é para dar uma incrementada na espuma. Eu usei dois lúpulos só, o Saaz no final, só para aroma, foi lá nos 20 minutos. Aroma não, mais pro palato também, mas 20 minutos, foi pouquinho Saaz. E o Hallertau Mittelfruer, que é um lúpulo, uma pegadinha assim, terrosa, um pouco frutado. Então usei ele no amargor, né? Essa cerveja ela é levemente amarga também. E eu usei três especiarias. Originalmente eu ia usar semente de cardamomo e um pouquinho de semente de coentro, porque é aquele negócio, coentro é mais para vite, mas eu queria dar uma pegadinha de coentro. Cardamomo eu não tinha a menor ideia do que era, velho. Então eu comprei lá na loja do Brew Shop, que eu compro as coisas, comprei, quebrei a semente, é umas porcariazinhas assim que tem lá dentro. Coloquei aquilo na boca, comi aquilo, ele é refrescante, lembra um anis, uma pegada de anis com hortelã assim. Aí, bichão, foi na oreiada mesmo. Eu fui quebrando ali as cascas, juntando um tanto, e eu achei que se concentrasse muito ele ia destacar demais. A minha ideia não era destacar, era fazer um up assim, só um brilho assim na cerveja para você ficar curioso com o que é. Eu acho que foi um sucesso essa experiência. Eu usei, se eu não me engano, 3 gramas de semente. É um trocinho desse tamanho, assim. 3 gramas é um monte, tá, cara? Porque é um negocinho desse tamanho, assim. E aí tinha uma menina no meu trampo, tem uma menina que trampa comigo. Um dia antes, né, que eu tava falando que ia fazer uma cerveja com especiarias, ela falou assim: pô, açafrão da terra emagrece. Eu falei: putz, cara, então vou usar essa merda na cerveja. Ela falou: ah, mas tem que ferver. Eu falei: eu jogo na fervura. Então eu joguei um tanto, eu não sei nem quanto que é. Só que o açafrão, que é o tal da cúrcuma, açafrão da terra, né? O cúrcuma que a gente chama aqui. Ele amarga, velho. Eu fiz um teste antes de jogar na cerveja, eu fiz um teste. O bicho amarga, né? Então eu resolvi colocar um pouquinho lá de forma que não prejudicasse muito. Mas ficou legal, velho. Então a pegada era assim: os maltes, o centeio foi só para dar uma picância, os lúpulos para dar um frutadinho. Junto com o condimento, que era só para dar uma lembrada, e a levedura, a French Saison, essa YLB 8000, para dar essa característica aí bem do estilo mesmo. Eu vou dar uma pausa aqui para pegar uma cerveja ali e fechar a porra da porta daquela máquina ali, que tá uma barulheira do cão aqui. Pera aí, eu já volto. Ó, vamos abrir a cerveja agora para vocês verem o negócio, ó. Carbonatação dessa aqui parece que está bacana. Eu tive um problema com o meu arrolhador, aquela merda. Olha que beleza. Olha aí. Essa aí é a bichinha. Espuminha é persistente. Eu agora fudido da câmera aqui. Deixa assim, tá bom.
Cara, tem um cheiro muito bacana, velho. Cara, essa cerveja ficou demais, velho. Ela ficou muito boa. Eu fiz o biabe puro, vocês vão ver no vídeo aí. É, eu fiz uma festa esse final de semana, servi algumas aqui, o pessoal adorou. Olha a persistência da espuma, cara. Olha como é que tá bacana isso aqui, velho. Eu vou repetir essa cerveja, com certeza. Eu vou fazer ela de novo. Agora, a próxima vez que eu vou fazer, agora, a próxima cerveja que eu vou fazer, vai ser ela. E vou fazer 25 litros, porque ficou do caralho, velho. E pensa numa cerveja fácil de fazer, irmão. A levedura, essa YB8004, é muito simples, velho. E é parruda. Joga dentro do balde e esquece. Deixa lá na temperatura ambiente ali. Tem um aroma, cara. Esterifica pra caramba. Ficou demais, cara. A minha esposa acha que percebe o cardamomo. Eu percebo alguma coisa também. Eu até pensei de colocar mais, mas depois fiquei meio receoso. Ela falou: não, você não tá percebendo? Vai ficar demais. Bom, eu vou acreditar nela. Mas ficou muito bacana, cara. Bom, fique aí com o vídeo. A receita tá no início aí do vídeo. E mais pra frente eu aprimoro a filmagem, que hoje eu tá cansado, véio, tá abraçando aqui. Falei, pô, preciso colocar esse vídeo da Saison lá. Tava vendo o Coringão meter o ferro no Parmeira aqui, né? Aí resolvi fazer a introdução do vídeo e postar hoje ainda. Façam as suas receitas, moçada. Não fiquem dependendo dos outros. Façam as suas receitas. É bacana você criar sua própria cerveja. Olha que tesão de cerveja, cara. Ficou do caralho. Do caralho. Valeu! Fala aí, gurizada. Hoje nós vamos então fazer. Nossa, tô parecendo assombração, velho. Tudo branco. Vou então fazer aquela Saison que a gente tava falando aí. E hoje eu não sei como é que vai ser, cara. Vou estrear esse equipamento aqui, ó. Vou fazer pela primeira vez. Um biabão, biabe puro, panelona lá na B-Box, mandei colocar uma torneirinha. Tem nada panela, velho. É só a panela mesmo, né? Biabe é o seguinte, é a panela e um saquinho de voal, velho. Minha mulher fez, minha mãe é prendada. Aí aqui o esquema é o seguinte, vou mostrar para vocês depois que eu não preparei a câmera direito. Tá mais iluminado ainda aí, né? Aqui é o seguinte: põe o saquinho, prende com os prendedor, põe o saquinho, prende com os prendedor, põe água, esquenta, joga o malte aí dentro e deixa o bichinho trabalhar. É a maneira mais simples de fazer cerveja, maneira com equipamento mais barato de você fazer cerveja. É isso aqui. Não, não tem segredo nenhum. Põe um saco lá, bota a água para esquentar. Chegou na temperatura, joga o malte, deixa ali. A hora que você terminar, você tira, ferve. É quase aquele single vat, só que bem mais simples, né? Então é assim. Eu não tenho a menor ideia como é que vai ser, porque eu nunca fiz, não consegui testar. Eu não tenho fogareiro. Deixa eu arrumar mais próximo aqui, porque tá fora. Eu não tenho fogareiro, né? Eu tava conversando agora com o Dalazen. Dalazen é o fabricante lá do Cagafogo, melhor fogareiro do mercado, mais fodido, mais fera. Eu tava inclinado a comprar uma resistência, colocar aí para manter tudo o mesmo padrão, mas eu tô pensando seriamente, cara, vai dar um tempo de ter um plano B. Tá ligado? Por exemplo, eu só tenho equipamento elétrico. Meu esquema aqui é tudo elétrico. Se eu tiver abraçando e acabar a energia, tô fudido, velho. Vamos supor que tá no meio da fervura lá, acabou a energia. Tô fudido, eu não tenho o que fazer, cara. Tem que sentar e chorar e rezar pra voltar logo. Como não volta logo, então eu tô fudido. Então o que eu vou fazer? Eu vou comprar um caga-fogo, deixar ele de stand-by aí. Quando eu for fazer diabo, eu uso ele, entendeu? Hoje, o que que eu vou fazer? Porque ontem eu fui tentar fazer um teste, meu fogão não ferve essa água. Então eu comprei ali um ebulidorzinho pequeno para ajudar na subir a temperatura. Então na hora da fervura eu vou
a ele. E agora, na hora da mostura, do mexinho aí, eu vou usar a minha panela mesmo. Vou botar lá na minha panela, vou esquentar para ganhar tempo, porque senão vai demorar muito. Meu fogão é uma boquinha desse tamanho assim, mas é boca de fogão, baixa pressão, não sei o que, não vai funcionar. Então vou botar água lá na minha panela para esquentar, de acordo com a receita. Esquentou, eu transfiro aqui pro biado, levo pro fogão ali, aí ali para manter a temperatura, tranquilo. Depois eu vou pegar e quando for ferver eu uso o auxílio do ebulidor lá para ver se dá um up aí. Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Pequena quantidade de malte pra gente começar a brincadeira, ó. Nós temos aqui malte pra uma porrada de cerveja, cara. Hoje, uma sexta-feira, primeira vez que eu vou fazer uma braçagem à noite. Nunca fiz braçagem à noite. Tá ali a Bruta escolhendo um copo pra tomar sua cervejinha diária. Nunca vi gostar de cervejinha assim. Bom, ali também tem umas especiarias que nós vamos colocar. Para de ver a bunda da minha mulher, tô mostrando as especiarias. Daí, a gente vai pegar agora, moer os grãos, o nosso Dead Mill. E couro, vamos ver como é que tá. Vou separar os grãos aqui agora para pesar e moer. Bom, coloquei aqui 27 litros de água. A água para mim tá sendo uma maior incógnita, cara. Ontem eu fiz uma experiência, mas não rolou, por causa que o fogão não fervia, então evaporou. Então sei lá, a receita pede 25, eu tô botando 2 litros a mais. Se der merda, eu fervo um pouquinho a mais, sei lá como é que vai ficar um pouquinho mais baixo. Hoje vou ligar o Adbeer aqui no manual, já programei 68,5, que é o que pede a receita lá. Vou ligar a bomba, ou a bomba não, a resistência, deixar ele esquentando. Então eu vou esquentar lá enquanto eu vou moendo aqui. E aqui tá uma bagunça hoje, né? Deixa eu botar minha furadeira aqui. No nosso Dead Mill. Cadê a marca do bicho? Olha lá. Fazer o marketing aqui, né? Da turminha lá da Brew Brasil. É? Daqui a pouco eu volto. A moagem aqui pode ser bem mais farinhenta do que na braçagem convencional, tá? Porque o voal segura. E agora eu dei uma apertada. Deu uma apertada nos globos, tá bem mais farinhento. Vamos ver como é que fica. Beleza? Não vou ficar gravando muito tempo não. Aí, ó. Vai que vai, ó. Que beleza, hein? Hã? Já Elvis. Cara, não sei se vai dar pra vocês verem o tamanhozinho que são os grãos de centeio, cara. São minúsculos, eu nem sei como é que vai ser isso aqui ali. Eu vou tentar moer aqui no mínimo possível ali da regular do moinho. Vamos ver como é que fica. Isso aqui se fosse na panela ia dar uma merda geral, hein. A confusão. Só gambiarra aqui, ó. Aqui tá só na gambiarra. Ai, ai. Aí, ó. A gente não sabe como é que vai ficar. Coloquei a bichinha. Tô usando meu termômetro digital porque eu não comprei aquele outro. Tá tudo improvisado aqui ainda. Mas a temperatura aqui tava por volta de 60. Vamos ver quanto é que tá agora. Isso aqui, meu, coisa aguenta, ó. Ó, 60 graus. Você tem que subir agora até 68 por aí, que é a receita. Beleza? Vamos deixar ele aí cozinhando. Vamos ver o que que dá. Atingiu aí os 68 graus. Desliguei o fogo. Vou dar só uma mexida aqui. E vamos deixar a bichinha descansando aí. Vamos ver quanto tempo ela dura aqui, ó. O calor. Vamos ver como é que vai ficar a nossa Season Fitness. Cara, o negócio aqui andou bem, viu? Funcionou bem. Eu acabei de montar uma tractana aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo filmar, porque eu tô olhando para o vídeo. Acabei de montar a tractana aqui, pensando em usar para tentar dar uma filtrada. Mas assim, tá quase no final aqui da mostura. Daqui a pouco o cronômetro apita ali.
A OG deu muito alta, cara. A OG aqui já tá no final da a OG final da receita, e nem fervia ainda. Então, assim, era pra estar 1038, tá 1045, se eu não me engano, velho. Já tá bruta. E ainda tinha que colocar açúcar nisso aqui. Nem sei se eu vou colocar açúcar. Vou colocar mais água. Vamos ver o que vai dar. Como eu disse pra vocês, a água eu não domino muito bem ainda, né? O equipamento eu não domino. Então, vamos ver o que vai dar. Mas tá chegando aí no final da mostura. Eu liguei agora, tinha baixado a temperatura. Vamos ver como é que tá aqui. Mas já vai apitar também, daqui a pouco já tá. Olha. Mas não dá trabalho nenhum também, Biabe, viu? Vamos ver o que vai dar. Beleza, tá quase na temperatura aqui da mostura. Aí. De repente eu faço ela recircular aqui para dar uma filtrada. Eu não sei como é que vai funcionar a filtragem dessa criança aqui, como é que vai ficar a filtragem. Vamos ver. É isso aí, por enquanto é isso aí. Olha lá. O ângulo tá ruim, mas eu não vou conseguir mexer. Ó, aquele ali eu já coloquei malte ali. Malte não, desculpa. O mosto. Vou colocar de novo, que eu esqueci de filmar pra vocês verem. Então, ó, iodão. A cor. Não dá nada, né? Então, já é Elvis. Convertido. Ó. Nada de amido. Deixa eu ver aqui perto da luz, que tá escuro. É, nada de amido, ó. Tudo convertido. Uma hora e meia, já é, Elvis. Vamos partir pro mashout. Bom, tô aqui, ó, preparando as sementes de cardamomo. Tá vendo? Dessa porcaria aqui, você tira essa porcaria aqui. Eu não tenho a menor ideia da quantidade de usar que usava. Então, eu vou fazer o seguinte. Eu provei uns troços desse aqui, o bicho é forte, cara. Então, eu tenho medo dele ficar muito destacado. Ah, como eu disse, a levedura aqui deve ser o protagonista. Então, eu vou fazer o seguinte, cara. Eu vou colocar, tipo, sei lá, duas colherinhas, assim, desse troço aqui. É, vou dar uma macerada, né? Depois que eu tirar as sementes, eu vou dar uma macerada. E vou colocar umas duas colherinhas, assim. É pra você, pra gente que vai beber assim, quem for beber, é perceber que tem alguma coisa, cara, mas não dá pra saber o que que é. O protagonismo não deve ser disso aqui, entendeu? Não deve ser da especiaria. Ela deve ser lá o plus aí, sei lá, alguma coisa que você quer saber o que que é e não consegue, tá? Mas o protagonismo não vai ser disso, não, porque senão pode ficar muito enjoativo, né, velho? Um troço bem cheiroso, parece uma erva doce misturado com, sei lá, com anis, alguma coisa de hortelã. Eu não conheci esse troço, não. Vamos ver. É bem cheiroso o troço, mas parece muito uma erva doce, assim, com hortelã, com anis, alguma coisa assim. Bacana. Vamos ver o que que dá. Vamos ver se vai rolar. Né? O bom da cerveja artesanal é isso, a gente pode experimentar. Se não der certo, na outra vez a gente muda. Vamos lá. Mashout feito, tô recirculando aqui, ó, não sei pra quê, fiz a gambiarra aqui pra recircular, usando a minha bombinha antiga. Eu acho que ele filtra um pouquinho, assim, porque sobe a cama de grãos aqui, sobe o mosto, desce, dependendo do que eu coloco aí na vazão da bomba. Eu vou tirar, já deu aí os 10 minutos do mashout, vou colocar a bolsa ali, vamos ver a merda que nós vamos fazer. E aí depois nós vamos fazer as experiências. Vamos ver. Vamos lá. Ó, pesei aqui 3 gramas de semente de cardamomo. 3 gramas de semente de coentro. Não sei o que que vai dar. E vou colocar umas 2 ou 3 pimenta rosa. Acho que eu não vou colocar pimenta rosa, não. Só vai virar uma vitibir essa porra. Né? A gente acha que não vai dar nada também. Sei lá. Vamos lá, trampa, tirar essa porcaria aqui. Meleca tudo. Aí, como meu fogão não esquenta, eu comprei aquela porcaria daquele ebulidor ali, mas só tinha de 1000 watts.
Então tá o fogão e o ebulidor, que não ebule nada. Tá subindo aí devagarzinho, temperatura, mas tá subindo melhor que só o fogão. Eu já pesei ali então as especiarias, né? Já separei os lúpulos. E chegando ali na temperatura, eu vou jogar. Acho que eu já vou jogar o Mittelfru, que é o nosso lúpulo de amargor. Ele tem um perfil bacaninho, que eu expliquei lá no começo. Eu não lembro agora. E vou jogar no First World Hope, ok? Vamos lá. Cara, com essa confusão toda, que foi fazer esse monte de experimento aqui, eu acabei não jogando o lúpulo no First World Hope. Então eu vou jogar só agora. Já tá em 90 e pouco aqui a temperatura. Já não, né? Ainda. Então eu vou jogar o Mittelfru, 35 gramas. Bem aromático. E vou ficar de olho agora se não vai haver um boil over. Porque essa é a hora, né? De acontecer as merda. A temperatura não tá tão alta assim. A temperatura ainda não subiu muito. Vamos ver. Você vê que eu tô tudo improvisado nesse esquema aqui. É o termômetro digital, fogareiro que não tem, mas eu já encomendei lá com o mestre da Lazen, já peguei um caga-fogo, eu peguei lá no festival. E aí nas próximas vezes eu faço no fogareiro de verdade, no queimador de verdade. Isso aqui fica só como a primeira experiência, né? Beleza. Bom, tá faltando uma meia hora aí pra acabar a fervura. Eu vou dar uma macerada aqui no nosso amigo. Como é que chama essa porra aqui, velho? Esqueci o nome do bagulho. No coentro. E aqui no cardamomo. Vou dar uma maceradinha. Só pra quebrar um pouco as sementes. Exalar um pouco do aroma. E a gente jogar lá na fervura. Vamos ver o que vai dar isso aqui, velho. Tem a menor ideia da quantidade, se vai ser boa, se vai ser pouco. Eu não quero que ele fique muito em destaque. Tem que ser só uma surpresa, assim, sei lá, que é isso, cara? Tem alguma coisa aqui que eu quero descobrir, mas não sei o que é. A ideia é essa, entendeu? A ideia não é que ele seja protagonista, não, essas sementes aqui. Beleza? Aí depois eu vou jogar lá o açafrão da terra, o cúrcuma, que é um termogênico. Isso aqui é uma sugestão da minha amiga Mariana, trabalha comigo lá, ela é toda fitness, cara. Aí ela falou assim, pô, tem um negócio que queima gordura. Que eu vou falar uma coisa pra vocês, cara. Cerveja não engorda não, viu? Uma novidade pra vocês, quem engorda são vocês. Então nós vamos jogar cúrcuma, já que ela falou que essa porra emagrece, nós vamos jogar essa porra dentro da cerveja. Quero ver se vai emagrecer, viu? Nós podemos tomar uns 10 litros, entendeu? Isso aí, tá macerado? Eu vou jogar lá já, pera aí. Vou jogar essa creme aqui. Temperar a nossa cerveja. Temperadinha. Só um pouco aqui na cuia. Pronto. Agora nós vamos pegar o açafrão. Eu já tinha jogado um pouquinho aqui nesse copo. Então nós vamos jogar ele aqui. Eu não tenho a menor ideia de que quantidade jogar, velho. Então, ali tem uma colherinha daquelas de café. Eu vou jogar mais uma colherinha. Sim, olha esse troço que vai dar merda, velho. Não vou jogar mais colher agora não. Vou jogar só isso aqui, ó. Sei lá que diabo que é isso aqui, velho. Ó, vou jogar mais um tantinho assim, não dá nada. Foda-se, seja o que Deus quiser. Seja o que São Arnulfo quiser, né? Acho que não vai dar porra nenhuma, sabe o que eu vou fazer? Vou jogar mais um tanto, ó. Ficar bonito. Quanto foi? Sei lá, foi um tanto. Se ficar ruim, você sabe, um tanto é muito. Pronto, deixa.
Deixa o tempero aí, vamos ver como é que. Daqui a pouco a gente vai jogar o sass. Daqui a pouquinho, daqui uns 10 minutos. Deixa eu ver quanto tempo aqui. Não, daqui uns 15 minutos ainda, 20 minutos. 20 minutos. Aí a gente joga o sass, beleza? Bom, chegou a hora do sass. 15 minutos. Já está na hora da gente colocar o nosso cuscuzão de aroma. Ele é bem light, bem limpo. Cuscuzão gostoso. E já está no finalzinho da fervura. Daqui a pouco a gente faz o grupo. E game over. Não. Game over não, né, velho? Tem que esfriar e jogar no fermentador. Vou usar um balde, vou usar o fermentador. Vamos que vamos. Bom, galera, terminado aqui a fervura. Agora eu vou só dar uma ajeitada ali no meu equipamento para fazer um Whirlpool. Fazer aquele tradicional Whirlpool Nutella. Cara, fica tirando onda, né? Vou usar a minha furadeira. E que se foda. Certo? Vamos fazer o Whirlpool. Vamos Whirlpar. Peraí que eu vou arrumar atrás e já volto. Bom, vamos lá. Vamos dar uma mexida. Ficou bonito, hein? Fez um vórtice bonito. Vamos ver como é que vai ficar o trubo ali. Vamos ver. Olha lá, ó. Bonitão. Circulando. Vamos ver como é que vai ficar. Bom, vou tentar filmar a gambiarra aqui, porque não tá fácil. Não está fácil. Deixa eu ligar aqui. Bomba. Soltar aqui. Uma cor bem estranha. Uma cor meio verde, meio sei lá. Meio laranja. Eu vou fermentar no balde, porque amanhã eu vou fazer o ice, no domingo eu vou fazer uma stout, mas tudo com uma certa novidade nessas que eu vou fazer, beleza? Eu vou parar a gravação aqui, nesse momento, antes de terminar, porque eu tô sozinho e tá uma confusão isso aqui, velho. Deu uma coisa errada, mas você não pega pra capar. Ai, tá aí o resultado. Tem pouca, cara. Tem uns 15 litros. Tá vazando ali. Eu perdi um pouco também na hora de transferir ali, de tirar o saco ali de dentro da panela. É, me atrapalhei todo ali. Tem alguma coisa, eu não vou tirar agora, mas tá vendo ali no chão ali, cara? Tá vazando, não sei se é pela torneira. Eu vou terminar de aerar ele aí. Vou inocular a levedura. Aí eu coloco ali em cima pra ver o que que é. Bom, a levedura é a French Saison YNB 8004. Uma coisa importante pra se fazer é a temperatura de inoculação, cara. Diferentemente da fermentação, na inoculação
ela precisa de uma temperatura mais alta. Porque se você coloca muito baixa, ela desce para o fundo do fermentador e já era. Então o ideal, cara, é que a inoculação, não só dessa seca, como das outras secas da lá, você inocule por volta de 25 graus, 24, 25. Aí depois você deixa lá no seu freezer, na sua geladeira, controlar no, na rampa de temperatura que você programou, a temperatura de fermentação que você programou. Então aqui eu já medi, tá com 24,5, 25,5, não, deu 25, 25 mesmo. Então tá na temperatura boa. Agitei, agitei, agitei. Estava fora da geladeira desde a hora que eu comecei o processo, então já está ambientado, está na temperatura ambiente. É muito simples. Eu vou abrir o nosso frasquinho. Deixa eu só botar aqui na tela da Grobo. Vamos abrir o frasquinho. E pronto. Então aí as crianças inoculadas. Agora é fechar e esperar o trabalho delas. Vai fermentar a temperatura ambiente, então não vou deixar na geladeira, vou deixar essa aí, vai ficar bem esterificada. Vamos ver o que vai dar essa criança aí. Valeu? Foi minha experiência primeiro com biabo, uma confusão do cacete, uma sujeiraiada danada, cheia de improvisação. E vamos ver como é que sai essa sezão aí, minha primeira sezão. Beleza? Até mais. Quando tem que acontecer merda, acontece merda, né? Tá vazando é a porra da minha torneira ali, velho. Então eu vou ter que trocar de balde, porque eu não consigo arrumar ela sem fazer mais caca. Então corri lá, pegamos outro balde, sanitizamos. E vamos jogar aqui. Seja o que o seu Arnulfo quiser. Que isso aqui, meu filho, é tudo pra dar merda. Vamos lá. Vou fechar essa encrenca. Beleza.